Last night I felt the storm coming fast, it broke the wall, scattered glass across the floor. I know this is the final war. There's no use trying to pretend, there's no way to comprehend, no way back, no way to mend. This means we have to end. Take your brokenness and go, you're not welcome anymore. There's no forgiveness in these eyes, been down this road too many times. Take your brokenness and go, baby, I can't fix that hole. I'm done being the target of your crazy lies. Do what you can to save your life. Bom dia, cravinho do dia. Ai, meu Deus do céu, que preguiça. Tá com preguiça? É, muita preguiça. Vamos começar o dia? Vamos? Acorda pra vida com essa paíca. Ai, que paíca linda, mamãe. Acorda? Andê? Mas que preguiça, hein? Acorda, jacaré. Acorda, jacaré, lelé. Você tá com muita preguiça, né? Dá bom dia, fala bom dia, gente. Vamos começar o nosso dia? É. É. Fala pra elas começar o dia, vamos? Vamos? Fala, já deixa like, se inscreve no canal, acompanha lá no Instagram, né? Que eu sempre tô dando pinta por lá. Bom dia. Every time a phone call away, and you're ready to be mine. We twist the truth to justify, but baby, two wrongs doesn't make it right. I'll be yours till the maravilhosas, agora oficialmente bom dia. Na verdade é quase boa tarde, né, gente? São 11h33. Gente, hoje eu tô toda enrolada. Quando eu falo pra vocês que eu não consigo ter uma rotina assim agora certinha, é verdade, porque eu não consigo, gente. Hoje eu acordei, era umas 9 horas, porque sim, eu estou acordando mais tarde, assim, porque tenho tido noites um pouco mais difíceis, mas glória a Deus por cada noite. E... eu fiquei de manhã assim, eu cuidei do Arthur, aí a gente tomou café, aí o marido trabalha em casa, querendo ou não, ele para, toma um cafezinho com a gente acaba conversando. E aí quando vejo já tá quase na hora do almoço, né? Então não fiz nada, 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 nada. Mas vou correr agora, vou fazer um macarrão com salsicha, sim, muito prático, muito rápido. E bora começar o dia, minha pia está lotada de louça, hoje minha casa está um caos, tá tudo de ponta cabeça. E tá igual a sua casa aí de vez em quando, né, amiga? Porque aqui é tudo igual, né? O que acontece aqui, acontece aí, tá tudo certo, né? Então, bora começar mais um dia aí. Vamos ver o que vai dar hoje.
ago, but how can I forget? We were 16 up all night. Love and heartbreak was our life. We got drunk and smoked your dad's cigarettes. Dreamt of a life in a big town. Skyscrapers and neon lights. Ooh, I still think of you. Já tá aqui tudo no esquema, né? O macarrãozinho já tá aqui fervendo, ó. Hoje eu vou fazer espaguete, ó. Já tá aqui cozinhando. É, quem já acompanhou eu cozinhando, é que hoje eu fui mais prática, né? Mas geralmente eu tempero bem a aguinha do macarrão, então eu ponho todos os temperos que eu tiver, chimichurri, salsinha desidratada, tudo, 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 pro macarrão ficar bem temperadinho. E aqui também já tá a salsicha, ó, tá fervendo. Antes de fazer ela no molho, eu fervo ela, né, bem. E aí depois eu tempero bem o com alho, cebola, também os meus temperos, azeite. E aí depois eu ponho o molho e ponho a salsicha pra ficar bem saborosa, né, ó. Tá vendo, ó? Tá bem temperadinha. Agora eu tô esperando aqui ferver. Arthur dormiu, graças a Deus, de novo. Karina tá lá com ele. E é isso, gente. Já são 6:30. E bora... Que o que dá pra fazer hoje deu, né? O que não der, a gente faz amanhã. Prontinho. Deixei aqui na panela mesmo, porque essa panela é maravilhosa. E vamos almoçar? O horário de almoço do papai não quer nem saber de mim aqui, ó. Tô assistindo o circo. É? A mamãe aqui, ó. Quer nem saber, acordou agora? É, quer nem saber, né, mamãe? Vamos almoçar? Quer nem saber. Vamos almoçar? Hein, bebê? Vamos almoçar? Vamos ver desligar. E agora? E agora? Cadê o circo? Ih, foi embora. Ih, o circo voltou. Deixa eu dar almoço pra ele, gente. Wrapped around your arms instead of being lonely. We could be gazing at the stars, but now it feels just like a
wandered off into a room and closed the door behind me. I never gave the key to you, even though I wanted to. I should be trying something new, but now my body's aching. I'm tired of dwelling in the dark, it's just that my heart can't take it. I didn't know what it would cost me when I let you go. I feel alone, and I'm just singing, it should have been you. Another time, another place, I just know, it could have been you. What a crime and what a shame to let go. Sometimes I just don't know what to do. It should have been you. I could be driving to your place, but now the ground is shaking. Could be a phase, but it feels like it will never go away until we make up. I can't be myself. I never knew how much I needed you. Should have been you. Another time, another place, I just know, it could have been you. What a crime and what a shame to let you go. Sometimes I just don't know what to do, 'cause it should have been you. Instead of being lonely, it should have been you. Another time, another place, I just know, you could have been the one who made me feel home. What a crime and what a shame. Olha quem papou tudo! Que orgulho, mamãe papou tudo! Agora você quer comer o brado, é? Ah, é? Gente, eu deixei aí na tela o que tem na sopinha dele, mas se vocês quiserem mais detalhes sobre a introdução alimentar dele, eu tô compartilhando lá no Instagram, tem um destaque lá, introdução alimentar, e aí eu tô mostrando todo dia que eu faço a sopinha dele, tudo direitinho, tá? Então eu estou compartilhando por lá, então dá uma olhadinha, tá bom? Tava gostoso? Tava, meu amor? Vamos tomar um banho agora? É? Vamos tomar um banho? Hein? Que você tá olhando? A vovó tá aqui do lado, né? Safado. Agora chega, né? Vamos tomar um banho. Somewhere down the line, we changed and we grew and we fell out of touch as time goes by. Still I'm holding on to, I know that it's time for me to let you go. I know that it's time for us to part, though it breaks my heart. Baby, it's time for me to face the truth and say, olha quem já tomou banho e tá todo lindo de amarelo, de girafa, com buzuzeio. Quem tá com buzuzeio? Hein? E quem tá com a cama toda bagunçada? Mamãe, neném limpinho. Cama bagunçada, neném limpinho. É, na vida a gente tem que ter prioridade, gente. Da agonia, a primeira coisa que eu gosto de fazer na minha vida é arrumar a cama quando eu acordo.
Mas tem dia que não dá. Olha aqui, ó. Ó, bagunça. Mas não tem problema não, ó. Já separei o lençol ali pra trocar. A hora que ele dormir, eu vou e arrumo, né? Ali tem uma sacola, ó, cheia de roupa dele que eu separei ontem à noite que eu vou dar. Ali tem um pacote de fralda que eu vou pôr embaixo da cama. Tá tudo certo, gente. Tá tudo bonito, tudo no esquema, né? O que não dá aqui, nós coloca ali e dá tudo certo. O importante, ó, buço seio e neném ziroso. Não é mesmo? Você vai dormir agora? Tu, você vai dormir? Vai dormir, meu bem? Vai levantar, né? Fazer graça. Bom, gente, eu vou esperar ele dormir de novo no tempo dele. E a hora que ele dormir, vou dar uma ajeitada aqui no quarto, tirar lençol e vocês vão comigo, né? Não é mesmo? Hein? Você tá com cara de quem vai dormir? É, tá nada, né? Tá nada, olha que eu peguei, ó, fazendo graça, ó, ó. A gente já vai abaixar o berço, né? Tem que abaixar esse berço, né? Gente, ele tá muito esperto. Ei, menininho. Olha. Ó o perigo. Ei. Ele só não virou ainda por causa da almofada. Deixa eu tirar. E agora? Tá usando a almofada de apoio. Bom, gente, deixa eu acalmar essa ferinha aqui. Pra eu, olha, ó. Viu? Pra eu começar a fazer minhas coisas. Arthur! Arthur! Psiu. Ei! É, você é bagunceiro! Muito bagunceiro! Quem é o bagunceiro dessa casa? É você? É? Quem é o bagunceiro? É o Arthur. Já volto, gente. Olha, pessoal, já a Karina tá toda nostálgica, ó. Só no Castelo Rá-Tim-Bum, né, filha? Você gosta? Gosto. Mamãe também gostava pra caramba. Quem apresentou o Castelo Rá-Tim-Bum pra você? Você. Ah, então tá bom, né? Ela tá aqui, ó. Gente, eu adoro. A gente coloca a playlist no YouTube e passa, às vezes, a tarde inteira assistindo. Quem é mais é dessa época que assistia Castelo Rá-Tim-Bum de manhã, de tarde e de noite? Fala aí, não mente, hein? Tá com medo de entregar a idade, né? Ó, comenta aí, né, filha? Pode trazer o Arthur pra assistir Castelo Rá-Tim-Bum com você? Pode, uma companhia. É, você vai apresentar Castelo Rá-Tim-Bum pra ele? Ah, então tá bom, daqui a pouco ele vem, tá? I'm all alone in my hotel room. I'm getting drunk on booze from the mini bar. I wonder what you're up to. I shouldn't call you up, I know your number by heart. I see you wherever I go, and you don't even know. You are the stranger in the corner on the second floor. You're the girl next door. From me, but still I dream of you and say your name in my sleep. Tell me, isn't that crazy? Just wanna call you up and tell you how I feel. I see you wherever I go, and you don't even know. You are the stranger in the corner on the second floor. You're the girl next door. I could just call you up. I'm alone in room 308. Yeah, are you awake? Wish I could call you. I'm gonna call you. You are the stranger in the corner on the second floor. You're the girl next door. The girl next door. The stranger in the corner on the second floor. You're the girl next door.
Maybe I can sit beside you while you're going on about your simple life. Nothing left you thinking that maybe you're not different. Bom, pessoal, já dei uma boa ajeitadinha aqui, ó, no meu quarto. Passei um aspirador. Arthurzinho tá aqui. Neve, filho, você tá aqui, né? Quem disse que ele dormiu? Dormiu nada. Já tá com um pé com meia, outro sem meia. Não é mesmo? E aí, já limpei tudinho, ó. Limpei o quarto deles. Tá vendo? Dei só uma passada de aspirador, né? Que esses dias eu fiz faxina. Aí ali tá as coisinhas dela. Ali tá a caminha dele, né? Com os cadernos dele, que ele vive estudando. Só preciso tirar aquela caixa dali. Aí passei aspirador aqui no corredor, ó. E só não ajeitei ainda aqui a sala, né? Porque olha aqui, ó. Ó quem tá aqui, ó. Aí eu só vou guardar esses travesseiros que eu lavei, que são travesseiros esses que eu faço cama posta. Mas ela tá brincando. Nem adianta querer mexer nela agora. Filho, vai lá dar uma olhadinha nele pra ele não querer pular do berço. E assim eu vou encerrando esse vídeo hoje, né? Vou assistir um pouquinho de Castelo Rá-Tim-Bum com ela. Vou ver se o Arthur dorme, colocar ele ali um pouquinho no carrinho. Vou fazer mais um cafezinho. E é isso, gente. Vou encerrando esse vlog. Já fica aqui com a gente. Quem tá chegando agora, muito obrigada por ter vindo, por estar aqui com a gente. Fica aqui se gostou do conteúdo do canal. E ali está o Caio, que nunca aparece e não quer aparecer agora. Já se inscreve, deixa o like do amor, acompanha no Instagram que eu vou ficar muito feliz, tá bom? Fiquem com Deus. E até a próxima. Dá tchau, Kai, pelo menos. Tchau. Tchau. Dá tchau, filho. Dá tchau, Tutu. E não quer, porque ele tá com o Ferdinando. Tchau, gente.